in this wasteland, clouds into the sky, bring springs of life into the wells that have been run dry. Rise up in this city, gather in this light, fall down on your people, your glory and your life. Rain, Lord, we thirst for water, rain, we are desert. See, when God judges the world, quando Deus julgar esse mundo, He's gonna open His book. Ele vai abrir o seu livro. And whoever is not found written in that book, e aquele que não foi encontrado nesse livro, the Bible says that person is going to be cast into a lake of fire. He didn't want us to die and go to hell. Jesus não queria que a gente morresse e fosse pro inferno. So Jesus gave Himself to the soldiers. Então Jesus se entregou para os soldados. The soldiers took at first the cat of nine tails. E Jesus pegou Jesus a força. And they bent Jesus over. E eles inclinaram Jesus. And those soldiers took in their strong hand this whip. E eles pegaram com o braço forte aquele chicote. And with this whip, they beat the back of Jesus. E com o chicote eles batiam forte nas costas de Jesus. And with every swipe of that whip, e cada vez que eles batiam nas costas, Jesus was taking your sin upon Himself. Jesus estava levando o teu pecado sobre Ele. He was taking your place. Ele estava ali no teu lugar. Because of your sin, you deserve judgment. Por causa do teu pecado, você merecia esse julgamento. But Jesus was taking it for you. Mas Jesus tomou o seu lugar. He died there on that cross for you and for me. Ele morreu naquela cruz por você e por mim. The wages of sin was death. O salário do pecado é a morte. But the gift of Jesus was eternal life. Mas o dom de Jesus Cristo é a vida eterna. He took your death upon Himself. Ele levou a morte sobre si mesmo. And then He went even into the depths of hell for you and me. E Ele foi até mesmo nas profundezas do inferno por você e por mim. He even went to the second death for you and me. Ele experimentou a segunda morte por você e por mim. And when He was there in the depths of hell, e quando Ele estava lá nas profundezas do inferno, He took the keys of death and hell. Ele tomou a chave da morte e do inferno. He defeated the devil. E Ele derrotou o diabo. And 3 days later, e 3 dias depois, He rose again from the dead. Ele ressuscitou dentre os mortos. Aleluia! Aleluia! Cristo. Tonight, if you need to repent of your sins, se hoje à noite você precisa se arrepender dos seus pecados, and accept Jesus as your Lord and Savior, e aceitar Jesus como teu Senhor e Salvador, right now is your moment of salvation. Agora é o teu momento de salvação. Right now is your moment for life. Agora é o teu momento de receber essa vida. If that's you right now, se essa pessoa é você agora, by faith, I want you to raise up your hand. Pela fé, eu quero que você levante a sua mão. Muitos, gente.
Quem mais? Quem mais? Raise it very high so where I can see. Levanta bem alto para que eu possa ver daqui. When you're raising that hand, you're saying, God, I'm leaving my sins behind. Quando você levanta sua mão, você está dizendo, Deus, eu estou deixando meu pecado para trás. When you're raising that hand, you're saying, God, I'm leaving everything else behind. Quando você levanta sua mão, você está dizendo, Deus, eu vou deixar tudo para trás. I'm repenting of my sin. Todos os meus pecados. So I can receive the life of Christ.